Olá, meus amigos e minhas amigas, como é que vocês estão, meus amores? Eu sou a Priscila do canal Priscila Holística e estou trazendo para vocês as energias para o final de semana. Bora ver como é que vai ser o nosso final de semana, como é que vai ser esse final de semana aí, de sol aqui em São Paulo, né? Bem quentinho, então bora lá ver como vai ser. Meus amores, eu esqueci de pegar as pedrinhas, né? Pra variar um pouco. Pera aí que eu vou pegar aqui. Vou pegar essas duas aqui, que bateu energia. Então, bora aqui. Pronto. Então, meus amores, pronto. Vocês já começarem aí, de repente, a trabalhar a mentalização, tá? Antes de iniciar a nossa tiragem, meus amores, eu gostaria de fazer um convite para vocês. Me segue nas minhas redes sociais, se inscreve no canal, acione o sininho para não perder nenhuma notificação de live ou vídeo que é postado. Tem vídeo todos os dias e agora eu também tô fazendo shorts com as cartas do dia, com a carta do dia, tá? Se você tem vontade de passar uma consulta comigo, meus amores, aqui no box de informações tem os meios de comunicação. Você também pode acessar pelo www.priscilaholistica.com. Lá tem a abinha direitinho para você marcar consulta, que cai diretamente no meu WhatsApp. E aí eu te explico tudo bonitinho, como é que funciona as tiragens, valores, e a gente vê de repente alguma que se encaixa para melhor atender você. Ah, deixa eu ver o que mais que eu tenho para falar. Já pedi para você me seguir, já falei, não sei o quê. E é lógico, meus amores, não esquece de deixar o seu like aqui logo no comecinho do vídeo para auxiliar a plataforma a crescer o canal e também distribuir o vídeo para mais pessoas, essas pessoas poderem aí ter essa energia que vai aqui para esse final de semana. Então, meus amores, agora sem mais delongas, né? Vamos aqui fazer a mentalização, tá? Para vocês poderem escolher. Escolhi aqui a pedra ametista, tá? E o bastão de selenita, tá? Meus amores, o que eu instruo sempre é para fechar os olhos, né? Relaxar a mente, relaxar o coração, descruzar braços, pernas e afins, né? Para não deixar nada de energia travado, deixar energia circular pelo seu corpo, tá? E aí, quando vocês perguntarem, né, tipo, de olhinhos fechados, como é que vai ser meu final de semana, o que que eu preciso saber, quais são os alertas, ao abrir os olhos, a pedrinha que mais se encaixar com o que você sentiu, tá? Então, fecha seus olhos, mentaliza bonitinho aí a energia que vocês querem, né, qual que vai ser aí o andar, né, da energiação de vocês. E a pedrinha que mais ressoar aí com o que você abriu, que mais a visão se prendeu, é com certeza a pedrinha que a sua intuição escolheu, tá bom? Então vamos lá, meus amores. Sem mais delongas, eu vou iniciar com a pedrinha ametista. Vou botar o nosso bastão pra cá, tá? Aqui. E vamos puxar aqui a energia para o final de semana. Vamos ver o que o Osho vem trazendo pra cá. Opa, opa. Caiu? Caiu. E eu vou aceitar, tá? Caiu só um, não. E veio a carta do Renascimento. Agora com baralho cigana. Optiá, minha santa saracalha. Optiá, meu cigano, minha cigana. Como é que vai ser o final de semana de quem escolheu a pedrinha ametista? Como vai ser o final de semana de quem escolheu a pedrinha ametista? Trevo, os caminhos. Trevo, os caminhos, o homem. As estrelas, o navio, a torre, a dama, a raposa e o mar.
vamos lá, né? Como é que vai ser o final de semana de vocês, meus amores? Eu vejo aí um final de semana para vocês tomarem cuidado, tá? Com as escolhas que vocês podem fazer no meio do percurso, tá? De repente pode ser que apareça aí alguma dificuldade no meio do caminho e vocês se percam e, sabe, se desesperem e não consigam fazer realmente o que vocês precisam fazer. Tá? Então eu vejo aqui de repente vocês precisando manter a racionalidade, prestar bastante atenção nas escolhas que vocês vão fazer neste final de semana para que vocês não sofram nenhum empecilho, tá? Nenhuma coisa difícil aí no final de semana, tá? A energia de vocês começou com a carta do trevo, né? O trevo de três folhas, tá? Que esse trevo aqui me passa o quê? Algumas dificuldades, algumas coisas acontecendo mediantes, algumas escolhas que vocês podem fazer, mas é aquela coisa, gente, é o não desistir, né? É o deixar as coisas fluírem, é deixar as coisas acontecerem, tá? Não adianta de repente querer colocar os cavalos nas frentes dos bois para travar alguma situação, tá? Eu vejo aqui também no final de semana de vocês, é o momento de vocês trabalharem bastante os sonhos de vocês, né? E acreditar, saber que as coisas que vocês querem, elas vão chegar até você, mas tem de ter muito tempo, né? Aquela coisa de vocês precisarem trabalhar o tempo para as coisas acontecerem. Então, meus amores, é o momento de vocês elevarem os seus pensamentos, elevarem as crenças de vocês, né? E terem coragem para desbravarem novos pontos e novos caminhos, tá? Obviamente, meus amores, a gente precisa fazer o quê, né, neste final de semana? Abrir a nossa mente para coisas novas, né? Não se fechar tanto, não ficar ali tão fechadinho, tão recluso, né, mediante algumas coisas que vocês querem fazer na vida de vocês. Então eu vejo que é o momento de vocês trabalharem a fé de vocês, trabalhar a confiança de vocês, sabe? Nada de colocar a vida de vocês na mão dos outros, tá? É o momento realmente de vocês botarem a mão de vocês aqui e prosseguirem, né? Eu vejo aqui também, meus amores, neste final de semana, vocês precisando prestar bastante atenção, tá? Com algumas escolhas que vocês podem fazer, tá? E em confiar em algumas pessoas que estão perto de você. É o momento de vocês prestarem bastante atenção, em golpes de sorte, tá? De pessoas que falam assim, nossa, muita sorte minha ter fulano de tal na minha vida, mas de repente não é uma sorte. Vocês têm que prestar atenção que às vezes essa própria pessoa, ela pode estar fazendo o quê? Tentando tirar proveito de alguma situação de vocês, tá? Vamos aqui jogar um pouco aqui pro âmbito do amor, né? Que é uma coisa que interessa também vocês, né? Eu vejo aqui algumas dificuldades, né, referente a algumas escolhas, de repente ciúmes, de repente vocês aí, tipo, sabe, muito na pressão em cima do ser ou do ser amado, né, ou da pessoa amada. Eu vejo que vocês precisam deixar um pouco as coisas fluírem, as coisas acontecerem com mais naturalidade, tá? Por que eu falo com mais naturalidade? Porque me parece que tem algumas modificações, tem algumas mudanças que podem vir a acontecer na parte de relacionamento de vocês, né? Por conta da carta do centro, né? Que veio a carta do navio, me mostra aí essas mudanças que precisam acontecer, mas é o quê? É um momento de meio de introspecção, é de deixar vocês pensarem nessas mudanças aí e ver se é o momento real de fazê-las ou não, tá? É um final de semana que não vai ser um final de semana com as mil maravilhas, tá? Pede pra vocês serem mais racionais da parte do amor, né? Não jogar muitas coisas, tipo assim, ah, eu tô, sabe, não é um final de semana de ficar, tipo, no melindro, né? É uma semana, é um final de semana mais racional, mais poderado. Mas é aquela coisa, né? Termina. Ah, tudo bem, né? Para vocês que têm um relacionamento, para vocês que estão solteiros, novamente falo, né? Que é o momento de vocês prestarem atenção nas escolhas que vocês querem fazer, tá? De repente pode ser, me parece aqui, tanto para homem quanto para mulher, que tem algum encontro, né? Para acontecer neste final de semana, mas falo para vocês prestarem bastante atenção nessa pessoa, tá? E lembrar que, assim, às vezes que nem tudo que reluz é ouro, né? Às vezes vocês podem aí achar a pessoa muito bela, muito vistosa e a pessoa não ser nada disso, tá? Então toma cuidado, tá? Levanta um alerta, tá? Não que a pessoa não seja boa de repente, tá? Mas aprimore, espere conhecer para poder se aprofundar nas relações e tudo mais, tá? E vamos falar aqui da energia, né? Que veio com a carta do renascimento, tá? Para vocês, meus amores, que é o momento de vocês renascerem, né? É o momento de vocês mostrar aquela coragem de vocês, de ver a vida de vocês de uma nova ótica, de uma nova perspectiva, tá? Então é aquele momento de vocês saberem o quanto fortes vocês são
é que vocês podem renascer das cinzas, né? Mediante a qualquer dificuldade que vocês estejam passando, é o momento de vocês levantarem a cabeça de vocês e sem não medir esforços, tá? Para ser felizes, para renascer, para cultivar as coisas que vocês querem na vida de vocês. A carta do renascimento, ela me fala muito da gente ter a coragem de pegar e ver as pequenas coisas da nossa vida com uma destreza e uns caminhos positivos da nossa vida. Então é um momento, sim, de você parar, prestar bastante atenção nos golpes de sorte da vida, tá? Não é à toa que a jogada de vocês iniciou com a carta do trevo de três folhas, né? Que mostra o quê? Com vocês não desistindo do que vocês querem. Se vocês têm um foco, que se vocês sabem para onde vocês querem ir, meus amores, vão, sejam racionais, nada de ficar sonhando, ficar tipo na lista do País das Maravilhas, não. Bota os pés no chão e segue, porque eu vejo que tem muita coisa positiva aqui para vocês. Desculpa, Martinho entrou com a garrafa, vai começar o barulho, tá? Então vamos fazer aqui, ó. Eu vejo aqui vocês superando as dificuldades que vocês precisam superar, meus amores, tá? Prestem bastante atenção nos caminhos que vocês vão trilhar e vocês vão fazer escolhas, tá? Vejo aqui um encontro de um homem ou mulher, tá? Então quer dizer, tipo, sejam racionais, nas relações de vocês, utilizem desse vínculo, né, que vem mostrando, tá? Veja o momento aí de vocês elevando a espiritualidade de vocês, né? O momento de vocês acreditarem, de vocês mostrarem as crenças que vocês têm muito positivas, tá? E aquele negócio, né? O momento de vocês fazerem um resguardo, né? De pensar na vida de vocês. E a carta finalizando veio a carta do navio, pedindo o quê? Para vocês terem coragem e acreditar que as coisas elas têm o seu próprio fluxo natural de acontecer. Se é seu, vai dar um jeito de chegar até você. Então não precisa ficar fazendo coisinhas, sabe, mirabolantes, não, de jeito nenhum, tá? É o momento de vocês acreditarem, de ter fé e de jogar as coisas na mão de Deus. E é lógico, né? Ter coragem, porque às vezes a gente precisa ter muita coragem para fazer algumas coisas na nossa vida. Tá bom, meus amores? Vamos tirar aqui. Eita, nós! Vamos tirar aqui uma cartinha do Oráculo das Intenções. Finalizar a mesinha de vocês. E veio a carta do amor. Esta carta remete ao mais nobre dos sentimentos, o amor. É a saudação do universo diante da criação. O momento é de suavizar o coração, vivenciar o amor em todos os sentidos. Nossa, que carta maravilhosa, hein? Que coisa linda! Olha só. Meu Deus do céu. Babado. Babadeira. Então, meus amores, para vocês escolheram aqui a pedrinha ametista, um final de semana aí abençoado para vocês. Se cuidem, tá bom? E bora lá pro bastão de Serenita. Vamos lá, bastãozinho aqui. E bora com o Osho. Vamos ver qual vai ser a energia do final de semana de vocês. Como vai ser a energia do pessoal que escolheu o bastão de Serenita? A carta do desacelerar. De baralho cigano. Como vai ser o final de semana de quem escolheu o bastão de Serenita? Os ratos, as flores, o livro, a cruz, a chave, a árvore,
os peixes, o navio e a cegonha. Vamos lá então, meus amores. Para vocês, eu vejo aqui que o final de semana de vocês está um pouco pesado, né? Uma energia de pessoas que estão sofrendo, uma energia de pessoas que estão se sentindo, de repente, sozinhas, solitárias, com uma baixa da energia. Provavelmente pode ser pessoas que estejam desempregadas também. E eu vejo, meus amores, que é aquele negócio, né? É o momento de vocês olharem para vocês mesmos, né? E se reconectarem com vocês. Às vezes a gente precisa buscar o nosso conhecimento, sabe? Buscar quem a gente é de verdade, quem nós somos. E eu digo que é o momento de vocês fazerem isso, né? Talvez vocês estejam já há muito tempo aí vibrando nessa energia aqui do sofrer, a energia da escassez, né? Tipo, de aceitar apenas as migalhas que de repente algumas pessoas podem pegar e dar pra vocês. E é o momento de vocês verem que vocês são muito mais do que isso, né? É o momento de vocês se abrirem para novidades, se abrirem para o novo, né? Eu vejo aqui para vocês este final de semana, meus amores, que é o momento aí de vocês botarem um joelhinho no chão e pedir para Deus, sabe, tirar essa dor, tirar esse fardo, tirar essa melancolia que está no coração de vocês, que de certa maneira pode estar atrapalhando até o andamento da vida de vocês, tá? Tá quebrando o fluxo, né? Tá quebrando as coisas de chegarem até você, né? Então, assim, vocês têm muitas coisas para chegarem até você, só o que acontece, meus amores. Vocês não estão fluindo com isso, né? A energia não tá indo, a energia não tá rendendo, as coisas não estão andando. Por quê? Porque vocês estão fechados. Então, vocês estão plantando, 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 e as coisas parece que vocês não estão fazendo a semeação certa, sabe? Não tá dando atenção, não tá dando amor, sabe? Tá meio que tipo jogado. Essa energia que tipo, me vem bastante aqui, sabe? Algo jogado, algo largado, tá? Então é o momento de vocês se aprofundarem em vocês. De vocês verem que algumas questões da vida, elas vão embora. Elas, né, tipo, se perdem. Mas pra quê? Pra que coisas novas aconteçam na vida de vocês. Pra que novos momentos venham na vida de vocês, tá? Então é o momento de vocês terem coragem, de vocês serem destemidos e seguirem, né, com vocês nesse final de semana. Talvez aí alguma coisa possa ir, de repente, desabrochar no final de semana, para que vocês vejam que não precisa ficar vivendo com essa névoa em cima de vocês, sabe? A vida, ela é muito mais bonita, a vida é muito mais ampla disso, né? Para quem aí tá sofrendo por amor, né? Eu vejo que é o momento realmente, né, de repente colocar os pontos nos is, conversar, né, e de repente aí ver novos caminhos para a relação de vocês, para que vocês possam se encontrar novamente, né? Não é algo fácil, né, mas eu vejo que para quem está num relacionamento, para quem passa por uma relação, alguma coisa desse tipo, tem aí, né, você escolhendo os frutos com essa pessoa, né? Tem um momento de saúde, tem um momento de alegria, mas vocês estão meio que desconectados, tá? Então precisa aí abrir a porta novamente para vocês, de repente, verem as questões a mais da vida de vocês, que vocês precisam seguir, que vocês precisam trilhar, tá? Para quem está solteiro, falo das migalhas, né? Às vezes vocês estão aí tão na vontade de ter um relacionamento, tão na vontade de querer alguma coisa, que o que acontece? Qualquer pessoa que estende a mão para vocês, você já acha que é o príncipe encantado, né? E aí vocês acabam indo com muita sede ao pote e assustando essa pessoa, tá? Então, eu vejo aqui neste final de semana de vocês, pode ser que tenha alguns encontros se vocês se abrirem, tá? Porque eu vejo vocês fechados também por parte de amor, né? A carta da chave bem no centro, tipo, vocês fechados, vocês não acreditando que pode ser que tenha uma pessoa que venha mexer com vocês de verdade, tá? Mas eu vejo que de repente pode sim, pode ser que chegue uma pessoa na vida de vocês que vai movimentar a vida de vocês e deixar as coisas mais leves, mais tranquilas, mas cuidado com essa ânsia de chegar nas pessoas, cuidado com essa ânsia de, sabe? E para não assustar muito, tá? A energia de vocês, meus amores, veio a carta do desacelerar, né? Que pede o quê? Para vocês trabalharem a mente de vocês. Às vezes, vocês estão muito acelerados. Vocês querem tudo ao mesmo tempo. Vocês querem correr, vocês querem fazer, vocês querem
Só que não vai. Infelizmente, quando a gente está com muita coisa, nossa mente está muito turbulenta, a energia ela só tende a dar uma aquela bruxada. Então, meus amores, o que que eu falo para vocês este final de semana? Tira o dia aí, tira esse final de semana para vocês descansarem, para vocês dormirem, para vocês relaxarem, para vocês olharem para vocês, para vocês se cuidarem. Por que eu falo isso? Porque por muitas das vezes a gente enfia os pés pelas mãos por bobeira, sabe? Por tá muito com a cabeça cheia e vocês não entende? Então, digo, é o momento de vocês deixarem algumas questões aí para depois. Dá uma desacelerada, pensa mais em vocês, veja o que vocês precisam fazer na vida de vocês para que as coisas elas tendem a andar, tá? Vamos lá. Meus amores, eu vejo vocês, para quem aí tá querendo constituir família, né, fazer algumas mudanças, não é o momento de pensar nisso, tá? Deixa as coisas aí para acontecer, deixa aí de repente um tempinho a mais para conversar sobre essas questões, porque não tá vibrando muito na energia, né? Não tá muito, muito ligado, tá? Vejo aqui vocês recebendo alguma surpresa, tá? Que está chegando para vocês, uma surpresa muito agradável está chegando nos seus caminhos. É o momento, sim, com certeza, de vocês se aprofundarem nas questões que vocês têm, tá? Vejo aqui também, meus amores, algumas resoluções jurídicas, tá? Neste final de semana, de repente pode ser que vocês recebam alguma notícia, algum WhatsApp, alguma mensagem, com vocês recebendo algum dinheiro ou tendo alguma resolução de parte de dinheiro, tá? E aquela coisa, meus amores. Carta da igreja da cruz junto com a carta da árvore mostrando o quê? Que é o momento de vocês receberem os frutos de vocês, né? De vocês fazerem a colheita. Então, acredita, sabe? Tenha paciência, tenha o foco. Começa aí novamente a plantar as coisas que vocês querem plantar na vida de vocês, mas tenham paciência, saibam regar essas coisas com sabedoria, com amor, para que as coisas não fiquem tão fechadas, né? E lógico que finalizou com vocês com a carta da chave, pedindo o quê? Para vocês se abrirem para o novo, para vocês se despertar, para vocês se desvincular dessa energia do passado, de vocês só ficarem olhando aqui, ó, o que está embaixo do nariz de vocês, amplia o campo de visão. É o momento de vocês fazerem isso, para vocês poderem trabalhar, para vocês poderem ser felizes, meus amores, tá? Eu não vou nem pegar a carta do oráculo das intenções, vou pegar uma mensagem dos acordos espirituais, tá? Por conta daquela carta do ratinho, uma energia um pouco mais pesada, mais densa. Vamos ver aqui, tá bom? Vamos lá. Uma mensagem já caiu aqui. E a mensagem fala assim, ó. Não vemos o caminho todo, mas à medida que fazemos a nossa parte, vamos recebendo pistas que sinalizam para onde devemos seguir. Um dia de cada vez, mas sempre. Tenham paciência. A vida é algo fluido, a vida é as coisas que vão acontecendo aos poucos, tá? Nada de ficar aí correndo com o que não precisa correr. Tá bom, meus amores? Final de semana aí abençoado para vocês, que o Papai do Céu proteja e Santa Sara Cubra, não esquece de deixar o seu like, tá bom? E também não esquece de seguir nas redes sociais e se inscrever aqui no canal. Um beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.